Muito bom dia, hoje é segunda-feira, 20 de dezembro. Estamos começando mais uma semana com o Momento de Cidadania. Eu sou Narciso Portela, comigo Isadora Leonso. E vamos às notícias de hoje. A Comissão de Constituição e Justiça da Câmara aprovou o relatório do deputado federal Rubens Bueno, do Cidadania do Paraná, favorável ao projeto de lei 23.4 de 2021, que institui agosto como mês da primeira infância. O projeto, que é de autoria da deputada Paula Belmonte, do Cidadania do Distrito Federal, segue agora para análise do Senado. Rubens Bueno é um dos autores do Marco Legal da Primeira Infância e também criou o programa Cegonha Feliz, em 1996, voltado para a redução da mortalidade infantil, quando foi prefeito do município paranaense de Campo Mourão. Para o deputado, é cada vez mais necessário que se aperfeiçoem as políticas públicas destinadas ao atendimento, formação e acolhimento das crianças. A proposta tem o objetivo de contribuir para o aumento das discussões sobre a primeira infância, que é o período da vida que sai da gestação até os 6 anos de idade. Nesse sentido, o mês de agosto marcaria a realização de campanhas, seminários e outros eventos focados nas necessidades da criança. A escolha do mês de agosto foi feita porque o dia 24 é comemorado o Dia da Infância, data criada pelo Fundo das Nações Unidas da Infância, UNICEF, com o objetivo claro de promover a reflexão sobre as condições de vida das crianças em todo o mundo. Já no Senado, um substitutivo da senadora Leila Barros, do Cidadania do Distrito Federal, ao projeto de lei 2993 de 2021, determinando que as escolas públicas e privadas dos ensinos fundamental e médio promovam e incentivam a prática do xadrez, foi aprovado pelo plenário da Casa na última quinta-feira. O texto segue agora para a Câmara dos Deputados. E o Senado também aprovou em primeiro turno relatório do líder do Cidadania, Alessandro Vieira, de Sergipe, a proposta de emenda à Constituição 69 de 2019, que inclui a economia solidária entre os princípios da Ordem Econômica Nacional. Em seu relatório, Alessandro Vieira destaca que a economia solidária é uma alternativa inovadora na geração de trabalho e na inclusão social, que integra quem produz, vende, troca e compra, sendo também um instrumento de combate à pobreza. A proposta ainda precisa passar por um segundo turno de votação pelos senadores. E passando agora ao processo congressual do Cidadania, o Distrito Federal elegeu seu novo diretório no último sábado. O evento contou com a participação do presidente nacional do partido, Roberto Freire, da senadora Leila Barros, do presidente do Distrito Federal, Chico Andrade, e lideranças regionais. Também no sábado, Manaus reuniu seus filiados para eleger os novos membros da diretoria pelos próximos 4 anos. Já em Alagoas, o Cidadania reelegeu Regis Cavalcante como presidente do diretório. Em sua fala, Regis destacou a importância da renovação política, da adoção de políticas públicas que sirvam a todos e diz que é preciso pavimentar caminhos para superar a crise em Alagoas e no Brasil. Participando virtualmente do encontro, o Roberto Freire ressaltou o compromisso da sigla, que em breve completa 100 anos, com a sociedade e seus filiados. Já o deputado Rubens Bueno, que também é vice-presidente do Cidadania e participou de forma remota, disse da importância de lideranças desempenharem seu papel de representação com a dignidade que os eleitores exigem. Nós ficamos por aqui. Um bom início de semana a todos. Até amanhã com mais um Momento de Cidadania. Um forte abraço.